que o Carney viu alguma coisa. Então, aqui estamos. Areia, terra, argila. Exatamente o que você viu no cordão da criança. Você pode usar a relíquia para ver se ele passou aqui. Primeiro, onde o Carney tá. Se tá grasnando assim, é porque encontrou alguma coisa. Ok, pode deixar. Você não pode usar a relíquia para vasculhar a área? Pequenas pegadas. Meio fracas, mas dá para seguir o rastro. Yara, achei um rastro. Pode ser do garoto. Sério? Vamos. Lá em Lança Ardente, você disse que não podia confiar em ninguém. O que houve? Contraca fora de cena. Pensei que teríamos um pouco de paz. Dois dias atrás, tive que matar outro soldado. Ele disse que eu tinha que ter me juntado a Regaia. Tô cansada. Quantos mais eu tenho que matar? Isso não tem fim. Boa pergunta. Captei uma pontinha de julgamento aí. Você conhece seu povo melhor do que eu. Mas eu notei que matança só causa mais matança. No deserto sempre foi assim. É. Mas será que tá certo? Carne ao resgate de novo. Socorro! Acho que a criança está naqueles destroços. Eu tô preso aqui! Achei você. Tá tudo bem agora. Não! Tem máquinas lá fora. Retribution!
Disse. Foi um prazer poder ajudar. Sobre isso? Pra você. Você merece. Você achou a criança? Bom, você e o cara. Ótima equipe.
Se cuida, Yara. E você também.